Bora, bagaragem. Aguenta, Pimerim. Logo vocês conseguem aí no Instagram. Pô, cara, aqui é de galão, cara. Desculpa aí. Fica até chateado, mano.
deixei o vídeo aí quase todo sem fala, né? Sem a gente falar nada. E meio que como um bônus aí, finalizar com vocês. Estamos dirigindo o carro 14.001 com a 500 RS. Bacana, serviço semi-leito. Aqui o semi-leito é destinado para um plus, um plus para quem queira ser mais correto. E a dica de hoje aí para a gente finalizar o vídeo, tanto você transitando com o carro que não anda e para, quanto nas manobras curtas, jamais, pessoal, jamais não, né? Porque vai ter situações que vai ficar tranquilo. Mas evitem parar o carro. Parei no trânsito. Beleza, tô aqui parado no trânsito, certo? Vou fazer isso aqui, ó. Pode ver que ele dá um estalo aqui, ó. Sempre coloca, ó, uma terceira marcha, depois a primeira. É igual na hora de engatar ré. Muita gente que já chega, já para o carro e já engata ré. Não, engata uma terceirinha, volta, primeira, terceira, volta, engata ré. Dica simples aí, para não danificar, né, o conjunto do câmbio, as engrenagens, e também não atrapalhar seu dia, né? Às vezes vai danificando daqui, danificando ali, quando você vê, quebra uma engrenagem, quebra alguma coisa, acaba atrapalhando o seu próprio dia. Uma dica simples, né? Lembrando, tá, pessoal, não sou dono da verdade, não sou dono da razão, e nossas dicas aqui são sempre para aos motoristas que são iniciantes, que ainda não conhecem esses toques, essas dicas, né? Você que já conhece, já sabe, procure transmitir aquilo que você sabe. É muito fácil vir aí nos comentários e criticar, é muito fácil. Agora, colocar cara aqui para dar dica e colocar o que é mais fácil, o que é melhor para a operação, poucos fazem, e os que criticam não movem nenhuma palha. Essa é a realidade. Muita gente fala assim, ó, pra dirigir assim, tirando leite de vaca. Não, cada um tem seu estilo de dirigir. Tem uns que dirigem assim, tem uns que dirigem assim. O importante é você dirigir com segurança. Assim você coloca em risco a sua segurança, porque em caso de batida, você pode sofrer gravidade nas suas mãos, né? Então sempre recomendado é com as duas mãos, posição 9 e 15. Beleza, pessoal? Estamos encerrando aí, já chegando aqui na garagem. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Graças a Deus. Deixar o carro aqui. Não utilizou. Ia utilizar para um serviço na rodoviária. Não foi necessário, então.
Valeu, galera. Obrigado a todos que nos acompanharam. Que curtam o canal aí. Forte abraço. Fui.